Cuidado aí na sua chapa preta, é buquente, flores. Tubarão, minha filha, não é uma carpa mais, já virou tubarão. Estou encantada aqui. A gente vai começar essa sexta-feira assim, ó. Enquanto houver cavalos, São Jorge não andará a pé. Ah, isso é bom, hein? Esse é um pensamento popular que vale a pena, tanto quanto popular vai ser esse programa de hoje. É atlético e popular. Hoje é dia 20 de julho, dia do amigo. Oba! E amigo, que é amigo, gosta de ver o outro amigo feliz. É mesmo.